Aí depois o Uri chamou a gente na sala e falou pra ela também: olha, você tem vida de artista, o de artista vai ser ao vivo, vai ser uma pegada de fofoca e tal, aquela coisa assim, projeto maravilhoso, pá, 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 pá. Foi pro ar. Hum. Primeiro dia maravilhoso, segundo dia maravilhoso, terceiro dia maravilhoso e tal. Só que, no começo eu e a Mônica a gente dava uma fazcada. Porque primeiro, ela apresentava o programa Natural, sozinha, né? né e tal. A gente não se conhecia a gente literalmente foi colocado, pá, se amem. Né? Vai lá, dê certo. Padrão MN. E aí. <laughs> só que foi uma fórmula que demorou alguns meses, assim, uns tá quatro meses, e pra... deu certo. Porque a Mônica entendeu que é, eu tava ali. Eu, essa história de atrás de Merchant não era comigo. Era pra somar, né, cara? O meu negócio era conteúdo. Ah, era... Eu tenho que trazer a fofoca, é exclusiva e tal. E a Mônica é aquela moça carismática Entendora. que o povo gosta, povão. É. Entendeu? Era muito. Não há uma pessoa que assista a Mônica e não se encante, porque ela é muito povão. Ela se conecta muito rápido. E aí. Ela é a, brasileira. é a brasileira. E deu super certo. combo O programa foi um sucesso nacional. porque... Vocês foram repercutidos nacionalmente sim. por artistas, é, Aliás, é. quase todo dia a cátia Fonseca, a Sônia é. Abrão falavam, ah, o Erlan Bastos do Vida de artista da Meio Norte. É. Então, assim. Eu acho que foi o programa mais citado nacionalmente sem na dúvida nossa. Sem dúvida. Sem, sem, sem sombra de dúvidas, foi. Sem dúvida. Sem sombra foi, de bem, foi bem assim. E, assim, <laughs> a gente tava no auge lá do programa, né? E aí, você sai da TV? E aí, chega um belo dia que a TV Cidade lá de Fortaleza fala: Oi, moço. Tem, tudo bem? Vem cá. Tava com um projeto pra você. Só que o primeiro projeto que eles me apresentaram foi pra ser apresentador da Hora da Venenosa. Falei: não vou sair daqui pra fazer um quadro. Não vou. É, se tiver uma outra proposta, aí eu aceito. Apresentador do Balanço geral. Opa. Já melhorou? Nossa, consideravelmente. Era da Record, é uma praça que tem BOP real time, né? E o salário era bem melhor. E BOP real time é que você consegue controlar a audiência em a tempo audiência real. Em tempo você real. sabe o quanto que tá no nome de audiência. E aí eu fiquei muito balançado. Só que aí... Foi quando eu me dividi em dois de novo. Porque eu tinha muito apego à Mônica, tinha muito apego ao vida de artista, uhum. né? Eu tinha uma coisa de, de filho mesmo com vida de artista. E. Cara, eu vou deixar isso aqui, eu vou pra um negócio completamente novo, construído do zero de novo, mudar de cidade. Isso me assombrou muito, esse medo, né? Uhum. De ir pra lá. Só que chegou uma hora eu falei assim, ó. E, e tudo isso aconteceu no meio da pandemia, né? Veio a pandemia e tal. Eu tava muito feliz. Dá gosto. É um, é um momento louco, né, cara? É, que, tá, e né? você, tá com, você apresenta o Bom Dia Meu Norte. É, você consegue colocar um, um programa num patamar altíssimo. Você sente que é um filho seu. Total. Entendeu? Tipo, então, cara, eu vou deixar de lado o vídeo de artista. Olha só onde a gente chegou. A gente é uma referência nacional. O programa é uma referência nacional. E o público, cara, e o mais incrível que eu achei daqui de Teresina é que quando eu falei, ó, oh, estou saindo da TV Meu Norte. Houve uma comoção tão grande que parecia que eu tinha morrido. Sério, eu recebia áudio de gente chorando. Chorando, de tipo, por favor. Não vai! Não faça isso, <laughs> não sei o que e tal. E aí, só que eu tinha que tomar uma decisão. Eu acho que eu já tinha alcançado o ápice que eu tinha que alcançar dentro da, da TV Meio Norte. Alcancei isso graças à oportunidade que eu recebi do Uriz. Isso aí, é extremamente inegável. É. Foi a primeira pessoa que abriu realmente a porta em uma grande emissora, apostou em mim, apostou na minha rebeldia né, dentro do, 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 do programa. Mas quem não dá problema também não vai falar, <laughs> nenhum Eu falava que, ó, eu gostava... O, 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 o formato do programa, ele ficou, tipo assim, 100% do jeito que eu queria, à base de muito, muita rebeldia. Mas aí a direção viu que dava certo. E Era, é o que vale é o... Era uma rebeldia do é. bem. Era uma rebeldia que a direção via que, nossa, o programa realmente está. Agora, lá você certo. vai e consegue, cara, em pouco. Ué, menos de um ano, um ano e pouco. É, aí foi a. Chegar a primeiro lugar de audiência em Fortaleza no programa policial. O cara que sai da fofoca. Foca pro, coisa... pro policial. Mantém, a, a gente. O, o, o balanço geral, ele ficava entre terceiro, às vezes até em quarto lugar lá. E aí eu falava assim, cara, eu tô indo, mas eu vou quebrar a cara. Eu acho que o Urias também achava que eu ia quebrar a cara lá. Eu acho até que ele achava. É... Vai dar com isso, porque eu sou de fora. Programa policial, Não o programa tá em quarto lugar. De e aí. Fortaleza. Estado hum. conservador, como será? É... E aí eu. Vamos lá, vamos ver o que, que dá. Comecei a apresentar o programa, pá, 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 pá. Foi indo, foi indo, foi indo. No terceiro mês o programa Veio saiu de terceiro foi vice. Cheguei... Pela primeira vez que ele que tinha, que tinha que sido que vice, que eu... Que eu... aí a direção da. A direção da, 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 da TV fala assim: "Nossa. Mas aí parece que é bom, né? Tem então, rumo. Tem rumo. Continuar apresentando papapapapapá. Primeira vez fui líder. E aí, eu chorava que nem criança. O que é que passou na cabeça? Eu tava batendo a segunda maior emissora do país. Do país não, perdão, do mundo. A primeira é a Globo e ela é a segunda maior emissora do mundo. E assim, as estruturas são diferentes. A Globo tem, tem muito mais estrutura, né? Uhum. Tal. E pra mim é aquilo, tipo, parecia que eu tava vivendo um sonho. Sabe? Um sonho, assim. Nossa, como? Eu, eu tava torcendo pra chegar pra vez em segundo tava ali. Como é que os apresentadores locais lado pra ti? É, eu ainda tô lá, deixa eu quieto, né? Não, mas como <laughs> foi naquele dia? Não, te, é, eu fui muito mal recebido não, <laughs> lá não na não. TV. Normal. Foi muito mal recebido, é. muito, muito mal. E assim... Pelos colegas. Mas eu até entendo por quê. É porque, com a minha chegada, alguém teve que sair. Então, essa pessoa, que é a Easy Cidade, que foi pro Cidade Alerta Ceará, né? Ela saiu do balão e foi pro cidade. Quem era? O... É, é, ela, ela apresentava o balão geral, a Isa Cidade. E aí ela foi pro Cidade Alerta. E ficou uma coisa meio estranha, sabe? Na redação, como se eu tivesse puxado o tapete dela. Uhum. Só que aí com o tempo eles foram vendo que não foi isso. Foi simplesmente uma decisão na troca da emissora. Hoje eu sou muito respeitado lá dentro, Tão colegas incríveis lá. É uma equipe uh, que trabalha muito, muito. Mas ela saiu trabalha que faz faz o um trabalho né? porque ama mesmo, sabe? O um trabalho muito bom. E é completamente diferente. Você fala com ela hoje. Nossa, ela é minha mãezinha lá. Né? É, minha mãezinha. lá, ela, ela... Todo mundo entendeu o que aconteceu, que não foi puxado de tapete, que não foi nada. Você se estabeleceu completamente. Sim. né, cara? E assim foi bom para os dois, foi bom tanto para mim como para ela e para emissora, né? Para emissora, é. que o Cidade Alerta teve um crescimento muito grande de audiência com a chegada dela. Mas o que tá o seu salário, né, cara? O não tá como né? Mas tem que chegar. Mas tá bom, né? tá bom, né? É tá bom, seu Edson <laughs> chegando Miguel. Vai chegar né? Se Você estiver assistindo aí, <laughs> vamos lá, né?